Essa é uma das 1000 vezes que eu venho a Belo Horizonte e volto aqui nesse lugar. E tenho sempre a mesma sensação de que a cidade me traiu, né? De que esse espaço aqui me traiu na medida que eu não reconheço mais onde era a minha casa, onde meu umbigo está enterrado, não só o meu, como de todos os meus irmãos, porque todos nasceram aqui e minha mãe tinha por hábito de enterrar os umbigos do neném debaixo da terra. Aliás, é um hábito também ancestral africano. Então, voltar aqui, procurar reconhecer esse espaço e ao mesmo tempo estar tão viva essa memória da minha infância, da minha adolescência, dos vizinhos ao entorno e perceber esse espaço tão diferente e que a gente não pôde fazer nada quando houve o plano de desfavelamento. Diziam que iam construir o hospital, que iam construir não sei o quê, que iam construir não sei o quê. E durante muitos anos esse espaço ficou praticamente abandonado. Então quando a gente passava tinha sempre aquela sensação que a gente poderia ter ficado aqui mais um pouco. Eu acho que eu tinha a esperança ou a vontade de que algum milagre acontecesse, que a gente não ia sair desse espaço nunca. E hoje eu fico pensando também, hoje eu não aguento morar muito tempo numa mesma casa. Eu tenho 40 e poucos anos de Rio de Janeiro. Eu acho que eu já fiz umas 20 mudanças de casa no Rio de Janeiro. Talvez a procura, não sei, estou pensando. Talvez a procura desse espaço original que nós perdemos e que eu gostava tanto. Havia o medo, o incerto, o imprevisível do amanhã, mas havia a tenacidade, a força, o desejo de vida. Maria Nova tinha feito no dia anterior as provas finais, despedido dos professores, dos colegas e amigos. Não voltaria no próximo ano, mas voltaria a estudar um dia. Totó juntou a mulher, a filha e alguns trapos. Nem ele, nem ela tinham mais pais vivos. O surto de tuberculose que começavam na casa grande assolara também os escravos. Iriam partir, queriam esquecer as histórias de escravidão, suas e de seus pais. Foram dias e dias sobrevivendo pelo mato. Lembravam histórias mais amenas de campo, de vestidão, de homens livres, em terras longínquas. Lembraram-se de deuses negros reais, constantes e tão diferentes daquele Deus Jesus, de que tanto falavam os senhores e os padres. Nesta hora vinha a dor fina, como um espinho rasgando dentro do peito. Havia o rio para atravessar, uma canoa improvisada de tronco de árvore. Não dava para esperar mais do lado de cá. Já havia uma semana de chuva, o rio subindo mais e mais e o desespero também. A gente atravessa o rio ou fica, Miliquinha? Você é de ir ou de ficar? A gente atravessa, Totó. Tenho medo, mas havemos de atravessar. Miliquinha, se agarra a menina Catita. Eu me agarro aos trapos. Santa Bárbara há de nos ajudar. O rio acheia o vazio da barca improvisada, o turbilhão, a vida, a morte, tudo indo de roldão. Totó alcançou só a outra banda do rio. Uma banda de sua vida havia ficado do lado de lá. O homem nascera bem longe dali, quando criança,
fora até um dado momento um moleque qualquer. Um dia, aprender a ler. A leitura veio aguçar-lhe a observação, e da observação, a descoberta, da descoberta, a análise, da análise, a ação. E ele se tornou um sujeito ativo, muito ativo. Não era um mero observador, um enamorado das coisas e do mundo. Era um operário, um construtor da vida. Já de jovem, adquirira a certeza de que muita coisa estava para ser feita, e não podia esperar, cruzar os braços, esperar a resposta dos outros e do além. Era preciso ir lá, no fundo do poço. Era preciso pôr o dedo na ferida e fazer sangrar. Era preciso que a ferida sangrasse o sangue mau, o apodrecido, primeiro. Depois, aos poucos, gota por gota, o sangue estancaria e o corpo novamente poderia pôr-se de pé e procurar seus caminhos. Seus pais sangraram já velhos, quando o homem, um dia, numa manhã, abraçou-os e partiu. O homem caminhava meio cego de ódio, relembrando o fato acontecido havia 10 anos. E o daquela hora, o ocorrido no passado, só ele testemunhara, e fora obrigado a calar. Agora não era mais um indefeso menino, era um homem, e como tal, não poderia calar diante da injustiça, e enfrentar seu inimigo benfeitor. Havia muito que ele sabia de tudo. Esperava este momento. O próprio inimigo o fizera mais esperto. O próprio inimigo o ensinara a ler, e ele aprendera mais do que lhe fora ensinado. Sabia ler o que estava e o que não estava escrito. Sabia ler cada palmo da terra, cada pé de cana, cada semente de milho. Sabia mais ainda, sabia ler cada rosto de um irmão seu. Sabia também que estava muito perto de a mesa virar. Os festivais de bola na favela tinham gosto de grandes alegrias. Aconteciam em uma época certa. Era uma vez por ano. Duravam meses, durante os sábados e domingos. O campo era uma área livre, enorme, que ficava entre a favela e o bairro rico e bem próximo. No campo, a terra solta durante os jogos. A cada chute dado, levantava um redemoinho de pó. Os jogadores caíam e rolavam na poeira. Em dias de chuva, caía-se na lama, às vezes até se machucava, mas as disputas continuavam. Juntos estavam os operários, os vagabundos, os marginais, em hora de gozo e lazer. Em volta do campo ficavam-se bandeirinhas, armadas em um varal de estacas de bambu. A garrafa de cachaça rolava de mão em mão. Algumas cervejas também, miúdos de porco eram sempre servidos. Muita gente criava porquinhos no chiqueiro, no fundo do barraco. A bebida ficava sempre por conta daqueles que no momento tivessem mais. Donos de botequim e de bitaquinha sempre davam alguma. A criançada ganhava balas, pipocas e pirulitos. Os heróis ali muitas vezes ganhavam mulheres. Briga sempre, só de faca. Tiro, às vezes saía algum. Muito raro alguma morte. Se morte havia, o jogo, a bola não tinham culpa. Existiam outros motivos, quase sempre mulher. Bondade adorava os festivais de bola, não jogava, mas tinha o uniforme completo do time. Ele era uma espécie de talismã, era o pé de coelho da moçada. Nos jogos em que Bondade não aparecia, podia-se saber que alguma coisa não sairia bem. Hoje, Bondade não apareceu, alguma coisa vai acontecer. Ou vai ter sussurro, ou vamos perder. Uma vez quase que uma partida foi adiada, o time contrário era bravo, havia chuva atrapalhando e Bondade não havia chegado. Toca de esperar depois de muito. Chega o próprio. Eis o Bondade trazendo alívio para o coração de todos. Trouxe também alguns raios de sol, estiagem passageira que só durou o tempo da partida. O time local saiu feliz, a cachaça descia quente na goela de todos, era um dia de frio. Bondade, ó Bondade, que é isso, maninho? O que houve? Eu estava lá longe, lá no barraco de Filó Gasoneia.
A velha está doente, vomitando, está quase a passar. Bondade fazia jus ao apelido. Não tinha pouso certo, morava em lugar algum, a não ser no coração de todos. Para que ter pouso certo? Dizia ele. Homem devia ser que nem passarinho, ter asas para voar. Já rodei, já vivi favela e mais favela, já vivi debaixo da ponte, viadutos, já vivi matos e cidades, já vaguei, muito tempo estou por aí nessa favela. Aqui é grande como uma cidade, há tanto barraco para entrar, tanta gente para se gostar. O plano de desfavelamento também aborrecia e confundia a todos. Havia 1 ano que a coisa estava acontecendo. A favela era grande e haveria de durar muito mais. Dava a impressão que nem eles sabiam direito porque estavam erradicando a favela. Diziam que era para construir um hospital ou uma companhia de gás, um grande clube talvez. As famílias estavam mudando havia 1 ano, mas tempo antes já havia a ameaça de tudo que iria acontecer. De tempos em tempos apareciam por lá engenheiros para medir a área. Não se sabia se os pretensos donos seriam de uma companhia particular ou se gente do governo. Vinha o medo. E quando o plano de desfavelamento aconteceu na prática, é que fomos descobrir que os pretensos donos éramos nós. Eles, sim, é que eram os donos verdadeiros ou se portavam como tais. Nós, cada qual ajuntava seus trapos e, mesmo estando com o coração cheio de dor, mesmo estando com o coração cheio de rancor, partíamos. Em época de eleição, apareciam por lá candidatos a votos que juravam que fariam alguma coisa por nós. Que a lei uso capião existia, que nós não sairíamos de lá nunca, se votássemos neles. E tome de panfletos, e tome de retratos, e tome de faixas. As paredes dos barracos ficavam enfeitadas. Os fundos das fossas também. As propagandas, jornais velhos, panfletos, depois soletradamente lidos, quando lidos, cumpriam outra função: a higienização da bunda. Os rostos e olhos daqueles candidatos que antes nunca havíamos visto e que depois não veríamos mais, principalmente se vencessem nas urnas, perseguiam-nos o tempo todo, tornavam-se então íntimos de nós. Estavam espalhados por todas as partes. As mulheres e as crianças da favela ficavam votando de brincadeira nos candidatos que elas achavam de rosto mais bonito. Um dia, apareceu um candidato negro. Espalhou também seus papeizinhos. Poucos escutavam o que o homem tinha a dizer. Diziam mesmo que ele não ganharia nunca. Parecia ser pobre como nós. No concurso de beleza, obteve poucos votos. Os que não venciam costumavam voltar em outras ocasiões com os mesmos pedidos e as mesmas promessas. Voltavam acusando aqueles que haviam ganho. Perguntavam o que os outros estavam fazendo por nós. Nada. Eles mesmos respondiam. Não queriam nem ouvir as nossas vozes. E voltavam ao lero-lero. Se eu ganhar, se o tal partido ganhar, a situação de vocês será diferente. Às vezes ganhavam. Quando isso acontecia, a nossa situação era a mesma. Nós éramos os que não ganhavam nunca. Filó gasogênia tossia. Ia golfar novamente. Já sentia o gosto de sangue na boca. Meu Deus, quando iria terminar tudo aquilo? Sabia que seu fim estava perto, um perto longe, que estava demorando tanto. Estava com sede. Olhou a moringa. Ao lado estava a canequinha de lata. Era só estender o braço. Sonhou que estava conseguindo fazer este movimento, mas a boca continuava seca. Filó tossia. Pensou na filha e na neta. Estavam as duas internadas e havia meses. Doentes do mesmo jeito dela. Sentiu remorso, sentiu-se culpada pela doença. Quem havia adoecido primeiro tinha sido ela. O sangue veio-lhe à boca. Estava cansada. Ultimamente nem com o esforço do pensamento podia.
Não aguentou cuspir. Sentiu-se só. Era o início da morte. Diz que a morte é um momento tão sozinho. Pensou em Bondade, que sempre estava com ela nos últimos tempos. Aquele homem era um santo. Pensou na avó Rita. Aquela mulher era uma santa. Pensou também em Negro Alírio, que chegava havia pouco tempo à favela e já conhecia todos. Negro Alírio várias vezes foi visitá-lo e sempre levava algum alimento. O sangue escorria pela boca de Filó e o peito arfava. Deus meu, eu não quero ir assim, tão sozinha. Como estaria minha filha e a neta? Filó, num esforço imenso, ameaçou abrir os olhos. Pensou, entretanto, que seria melhor continuar com eles fechados. Abrir os olhos para quê? Ela já conhecia de cor o seu barraco. Bondade estava demorando tanto. Filó sentia saudade dos tempos em que vivia. Estava cansada, a falta de ar, um peso enorme nas costas e no peito. Seriam os pensamentos que estavam fazendo com que ela se cansasse tanto? Fechou os olhos, que já estavam fechados, tentando dormir. Era tudo silêncio, até que Bondade chegou. Entrou de mansinho no barraco, abriu a janela e escancarou a porta. O sol entrou iluminando tudo. Filó sentiu a presença dele. O peito arfava, mas ela se sentia mais tranquila. Não iria atravessar a última porta tão sozinha. Sabia que estes eram seus últimos momentos. Sentiu saudade da vida, apesar de tudo. Lembrou-se da filha, da neta e do homem que um dia teve e que já tinha morrido havia tanto tempo. O sol esquentava-lhe o corpo, tão vazio de carne e quase vazio de vida. Teve vontade de chorar, sentiu um misto de prazer e dor. Sabia que Bondade estava ali, olhando intensamente para ela. Estava com sede, muita sede. Bondade adivinhou seu último desejo. Foi até a moringa e encheu a canequinha. E, cumprindo o ritual de vida e morte, lento e solene susteve a cabeça de Filó. Levou a água nos pequenos goles até a boca. Era muito esforço, o derradeiro que ela fazia. O último gole ela já não aguentou engolir, derretendo na boca, guardando, sentindo o gosto de terra, sabor impregnado na água, guardado em vasilha de barro. Bondade, no último gesto do ritual, baixou a cabeça de Filó. O silêncio estava em tudo e em todos. Os vizinhos mais próximos, vendo a janela e a porta tão escancaradamente abertas, chegavam. Filó não percebia mais nada. Atravessava a última porta. O rosto suavizou, apesar da dor. Nos lábios, talvez, um ligeiro sorriso. Os últimos barracos na favela pareciam estar ali de teimosos. Eram poucos, pouquíssimos. Lembrou-se dos que já haviam sido derrubados. Lembrou-se também do que contaram sempre tio Totó e Maria Velha, de como era ali na época em que chegaram. Muitos becos já haviam desaparecido. Agora, sobre aquela planura, era impossível reconstituir plena e fielmente onde ficavam o barracão do Geraldão, do Zé, da Maria da Luz e dos outros. Um terreno que antes era reconhecível até de olhos fechados, de um momento para o outro perdera todas suas características. Perdera todo o tortuoso relevo. Os becos de onde saltavam tantas vidas desapareceram como se nunca houvessem existido. A menina caminhava meio perdida. Trazia um grande temor, um quase pavor no peito, mas era preciso ir lá. No outro dia, ela iria embora da favela, vó Rita e a outra também. Iria vencer o medo e o nojo, mas abraçaria a vó Rita. Se visse a outra, procuraria olhar normalmente. A curiosidade que tinha já estava vencida. Andou um pouco até mais adiante. Parou. Ali estava a torneira de cima vazia. Havia sido desativada no dia anterior. Com o coração já cheio de saudades, tentou lembrar qual foi a primeira vez que buscou água ou lavou roupas naquele local. Não recordou, bem novinha, neném ainda. Era hábito de mãe Joana e das outras lavadeiras levarem os filhos para a labuta diária. Improvisavam um lugar para eles deitarem e da tina da lavagem de roupa
podiam observar o filho e correr a lhes dar o peito na hora do choro-fome. Antes, ali borbulhava a vida, agora puro silêncio. Olhou em frente, a bitaquinha estava com as portas fechadas. Caminhou prendendo o fôlego. O portão de madeira estava mais despencado ainda. Bateu palmas. Encheu o pulmão de ar e a vida de coragem. Chamou quase gritando, quase chorando. Vó Rita! Vó Rita! Escutou a voz de Vó Rita a cantar.